essas matas verdinhas ali, que tá tudo lotado de água. Tá ainda previsão do tempo pra chuva. Você tá previsando chuva até sábado. Olha as ruazinhas como ficam, ó. Aquelas ali meio que já tá cheia. Aqui, pessoal, como ficaram as ruazinhas, ó. As ruas aqui estão tudo cheia de água. Não sei se tá dando pra vocês verem. Tudo cheia, cheia mesmo. Não, Isaac, vem. E ó, isso tudo aqui tá água. Daqui até lá. Muitas poças d'água. E mesmo, ó, essa rua teve muito acúmulo de água, mas já escoou muito, só tem muito pouco. Alguns lugares ainda contém água. Aqui, por exemplo, essa lateralzinha, ó. Você pise, Nicole, aí. Só olha daí que eu tô falando. Aqui, pessoal, bastante água ainda, ó. Essa rua aqui sempre junta água, muita água. Você pisa, Isaac, eu vou te bater. Muita água nessa rua aqui, ó. Água tudo suja. Tá, junta muito, ó, pessoal. Muita água. Mas graças a Deus não atingiu minha casa é de ninguém até agora que eu saio, mas tem muitos bairros que tá lotado.